Galileu Galilei com certeza veio da Galileia. E ele defendia uma tese, né? Ele dizia que a teoria dele era que a Terra gira em torno do Sol. O pessoal ia discordar, as autoridades discordavam. E o cara tava certo. É o que tá acontecendo comigo agora. Eu tô defendendo uma tese de mestrado e a banca tá dizendo que o que eu estou falando não tem comprovação acadêmica nenhuma no mundo. Claro! Quem tá inventando fui eu, você não vai achar. Porra. Aí eu estou perguntando, é baseado em quê? O que eu tô falando que eu tô falando. Porra, baseado em mim, ora bolas. Quer dizer, então, que eu apresento um novo ponto de vista, um novo olhar, e eles não aceitam o quê? Tá de picuinha? Mas eu tô mandando um e-mail pra eles aqui, eu tô botando. Não tem como comprovar o que eu digo, meus queridos. Eu inventei, tá? Vou botar aqui, ó. É uma tese a partir de uma ideia totalmente... Eles consertam pro errado. Eles botam outra palavra. Original. Em lugar nenhum do mundo, ninguém nunca passou uma coisa dessas. Eu sou gênio. Eles não estão entendendo, é isso. É categoria gênio. Vou colocar aqui pra eles. Eu sou um gênio. Só pra eles saberem, porque às vezes eles não estão pensando nisso. Eu sou um gênio, na verdade, compreendido, que nem Galileu. Eu quero saber agora se no futuro vai acontecer a mesma coisa comigo. Porque Galileu foi compreendido, mas depois foi perdoado. A igreja... Aí saiu no livro, saiu nas enciclopédias. Quero saber se eu vou sair na enciclopédia do ladinho de Galileu. Entendeu? Aí eu quero saber se lá na frente eu vou ser perdoado. O problema é que eu não tô tendo tempo pra esperar isso acontecer. Por quê? Porque eu tô precisando pagar minhas dívidas. Eu tô com vários pepinos pra resolver. Eu tenho conta pra pagar, não posso esperar o tempo que Galileu esperou.